Olá, bem-vindo a outro vídeo de Café com Sonde. Nesta vez vamos estudar a pronúncia da letra R em português, tanto de Portugal quanto do Brasil. O R fraco tem o mesmo som do espanhol quando estiver entre duas vogais ou for dígrafos, isto é, quando está acompanhado de outra consoante, esse R é dígrafo. Bom, como falei, quando está entre duas vogais, vogal, R mais vogal, por exemplo, horas, parece, para e olheiras. Quando for dígrafo, palavra, vemos que o dígrafo é V e R, palavra, próprio, traz e graves. Neste caso, a pronúncia é fraca, como em espanhol, né? Horas ou graves. Importante, esta pronúncia do R fraco é tanto em Portugal quanto no Brasil. Isto é, funciona para as duas variantes. Agora, na variante brasileira, o R é pronunciado no Brasil como um J do espanhol. O J do espanhol é ja, não? Por exemplo, jarra, jarra, girafa. Então, é esse som. Quando a pronúncia for forte, isto é, esse R no Brasil é pronunciado como um J do espanhol quando a pronúncia for forte. Por exemplo, no começo de palavra, ou sílabas depois de consoante e quando aparecer graficamente RR, duas R's. Por exemplo, começo de palavra, restabelece, repor, rosa, rua. Começo de sílaba depois de consoante, genro, enredo, enrugado. E quando houver dois R's, correria, surrando, carro. Importante, quando o R for pronunciado forte em espanhol, no Brasil será similar ao som do J do espanhol, ja, como em espanhol, jarra. Agora vamos falar do R em Portugal. O R é pronunciado em Portugal similar ao R francês. Som uvular, isto é, atrás, na garganta, quando a pronúncia for forte. Isto é, quando a pronúncia for forte, vamos pronunciar na variante portuguesa esse R forte como um R francês, uvular, atrás na garganta. É isso. Por exemplo, no começo de palavra, ou sílaba depois de consoante e quando aparecer graficamente dois R's. Bom, começo de palavra, restabelece, repor, rosa. Começo de sílaba depois de consoante, genro, enredo, enrugado, enrugado. Quando houver dois R's, correria, surrando, carro. Bom, agora um caso nas duas variantes, Brasil e Portugal. O R no final de sílaba varia dependendo da região do Brasil. Em Portugal, pronuncia-se como o R do espanhol final de palavra. Agora veja a tabela. Bem que na parte de Portugal tem uma só reprodução, né? Do caso do R é como de espanhol, dormir, ser, estar. No Brasil, eu classifiquei em 4, que são como que as mais predominantes, mas há outras também. Então, temos o R de espanhol, como dormir, ser, estar. Ou temos esse J de espanhol, como falei, seria dormir, ser, estar.
E também temos o R pronunciado como em francês, dormir, ser, estar. Ou temos o R do inglês, que seria o R caipira, que seria dormir, ser, estar. Bom, agora vou ler estas duas frases na variante brasileira, com meu sotaque. O rato roeu a cortiça da rolha da garrafa do rei da Rússia. A senhora corria sem parar para pegar a carona. E finalmente vou ler as duas frases na variante europeia. O rato roeu a cortiça da rolha da garrafa do rei da Rússia. A senhora corria sem parar para pegar a carona.